Chegamos finalmente, pessoas! Hoje é o último episódio de Spring Trap e Delia. Finalmente nós vamos ver esta coisa louca juntos. Muita gente tá falando, mas corre, demora... Calma, dá tempo, por favor. As coisas estão acontecendo, estão vindo. Calma, meu pequeno padawan. Calma, meu pequeno jovem. Calma você, ansioso. Carmeia, estamos finalmente aqui no episódio final. Vamos dar uma olhada. Lembrando, link da dublagem maravilhosa, sensacional, incrível. Um big beijo pra essa equipe maravilhosa que é do Iron Master. Links aqui na descrição, né, do vídeo, tá bom? E também deve estar aparecendo no card quando o vídeo começa e tudo mais. Então vai lá e dá uma força que a dublagem ficou incrível. Vamos lá então, pessoas. Último episódio. Já deixa o gostei aqui também no canal. Se inscreve e ativa o sino pra vocês não perderem mais nada que tá acontecendo aqui. São dois vídeos novos todos os dias, vocês não vão se arrepender. Se inscreve porque tem outras séries também rolando. E muitas outras coisas insanas que vão aparecer aqui no canal. Muito obrigado, pessoas, por tudo sempre. E vamos lá. Spring Trap e Delia. Episódio final. Chega de falar. Foi. Chuva. Ah. Você nunca tem nada melhor pra fazer do que ficar me assombrando? Então, ela... Você está esperando a Delia acordar? Ela poderia ter ido pro além, né? Mas você não impediu, né? Não sei. Matando crianças? Por que você gosta tanto da Delia? É verdade. Por que a pergunta? Não sei. Só imaginando. Bom, é uma boa pergunta mesmo. É difícil explicar em palavras. Eu gosto de cuidar dela, sabe? Tá bom. Vou achar o Miles. Ah, ele é o pequenininho, não é? Meu Deus, sua memória está sumindo. Talvez você devesse dar uma olhada nisso. Mas eu acertei, pelo menos. Sim, eu acho. Tchauzinho. Meu Deus. Já faz uma semana desde que o Nick surtou comigo. Né? Mas as coisas estão se acalmando aos poucos. Pelo menos eu acho. O bastante pro Nick tomar pelo menos um cafezinho da manhã que eu faço. Falando nisso, eu tenho que fazer panquecas. Lá vai ele. Tá, então nada aconteceu e provavelmente ele não contou pra Delia, né, de novo. Spring Trap? Delia, você acordou? Será que é seguro ficar perto dele agora? Ele tem agido tão estranho ultimamente. É verdade. Oh. Olha só pra você. Cada dia mais fofa. Pode vir. Sente-se aqui. Eu tô fazendo o café da manhã pra você. Tá bom. Meu Eu Deus. Eu acho que ele já parou de surtar. Não sei. Eu quero ver qual vai ser o final disso aí, mano. Aqui está, Delia. Eu acho que ela sabe. Delia, tá na hora de ir. Ok, papai. Eu só vou terminar meu café da manhã, tá? O Nick tem levado a Delia pro trabalho com ele. Eu tenho tentado ser bonzinho e sorrir e concordar. Ele ainda não disse nada pra Delia, mas tenho certeza de que esse dia está muito próximo. O Spring Trap e o papai têm agido estranhos um perto do outro ultimamente. Com certeza alguma coisa aconteceu. Sim, e segredos que você deveria saber, criança burra. Tem ficado cada vez mais e mais mas assim, ela não sabe, né? É difícil também julgar. Mas ela é... Ela vê um coelho assassino bizarro, tacado. Que tem vida! Ai, meu amigo! E olha lá! Esse aí é a criança que cospe fatos. É o único sensato dessa série toda. Cara, achei que você precisasse de companhia. A Delia disse pra você vir aqui? Sim, eu sou sua babá, eu acho. E falando nisso, precisamos conversar. Falta só uma semana pro verão acabar. Cara, você tem que contar logo pra ela. É verdade. Eu não sei por que você não supera isso logo. Eu ficaria surpreso se o Nick conseguisse segurar a língua até o fim do verão. É verdade. Contar o segredo. Claro. Espera. Foi você que contou pro Nick sobre mim? Foi. Não, cara. Foi a minha mãe que contou. Ah, pior ainda. Sua mãe, hã? Interessante. O que você vai fazer? Vai matar a mãe do moleque? Que nome da Delia tem? Bom, deixa eu ver. Enquanto isso... Ei, Delia. Eu trouxe umas balinhas de goma pra você. Bem... Se você quiser. Eu acho que ele vai contar. Aqui, pai. Se você for me fazer mais alguma pergunta sobre o Spring Trap, eu não quero. Não, querida.
Eu só quero te dar umas balas. Tá bom. Olha, querida, eu sei que você não quer mais falar sobre o Spring Trap. Então não fala. Eu quero te fazer só mais uma pergunta. Tá? Ah, não. Tá bom. Ele já machucou você? Não! Essa é a cara que você faz quando está mentindo. Pai, ele nunca me machucaria. Pelo menos não de propósito. Ah! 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 Vou ficar maluco! O que ele é, pai? O quê? Eu... Relacionamento tóxico! Pai. Cara, toda essa série é realmente... É tentando fazer a pessoa acordar, você tá num relacionamento de merda! Pare! Nada disso teria acontecido. Eu só te imploro. Por favor. Toma cuidado perto dele. Eu te amo, Delia. Eu também te amo, pai. Ixi, ela tá mais perdida que criança no Carrefour. É realmente perigoso? Sim, ele é. Ele nunca me machucou de verdade. Ah, não, imagina. Pelo menos depois daquela vez que aconteceu pouco tempo depois da gente se conhecer. Mas, pra falar a verdade, tem algumas vezes que eu não me sinto segura perto dele. Delia! Olha isso. Tipo daquela vez bizarra que eu achei ele na cozinha e ele tava só parado, olhando pra faca na mão dele fixamente. O que você está fazendo com essa faca? Ela só... Olha... Ela só caiu. Ah! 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 Caiu sim do faqueiro que você põe pra baixo! As facas caem! Agora! Você não volta pra sua cama. Mas... Volta pra cama, agora. Tá bom. Ai, meu Deus do céu. Ai, menina, acorda. Tchauzinho, Harry. Te vejo mais tarde, cara. Eu tenho que apagar aquela droga de gravação do celular desse moleque antes que ele conte alguma coisa pra Delia. Ai, meu Deus. O que é de errado com você? Achei que você gostasse do Harry agora. Bom, eu gosto dele. Eu só não gosto que ele me tenha na palma da mão. O verão está quase acabando e eu não estou pronto pra contar pra Delia. O verão está quase acabando e eu ainda não estou pronto pra contar pra ela. Eu vou invadir e apagar aquela gravação. Parece que o Nick não contou nada pra ela ainda. A menos que ela esteja fingindo. Por que você tá me encarando? Nossa, assim? Mano, ela vai começar a achar... Desculpa, é que você é muito fofa. Ok. FBI, Polícia Federal! Ai, meu Deus, ele foi invadir a casa do moleque mesmo. Droga! Como as pessoas usam isso? Dane-se, eu vou quebrar essa coisa. O quê? O que você tá fazendo com isso? Eu decidi me libertar das amarras que você colocou em mim. Eu vou ficar com isso daqui. E eu decidi que ela nunca vai saber. Olha, eu sei que você tá com medo, mas você tem que fazer isso. Ela vai descobrir logo. Ela já me disse que suspeita que você é o assassino da Fazbear. Ai, Deus. Ai, meu Deus. Já era. Tá tudo acabado. Não se preocupa, cara. A gente pode contar isso juntos. Na verdade, eu acho que devemos contar o mais rápido possível. Amanhã de manhã, talvez. Eu... Certo. Ele aceitou? Ah, tá. Eu achei... Tava meio tenso, mas parece que o negócio vai andar. Eu tenho que me ajudar. Ajudar você? O que você quer dizer? Está pronto pra contar pra ela? Eu... Spring Trap? O que você ia me dizer? Delia... Ele vai te contar o que deveria ter contado há muito tempo. Não é Spring Trap? Ele vai o quê? Finalmente, abre a boca. Desembucha. Vai logo. Vai logo, fi. Abre a boca. Não. Eu não consigo. Harry, você conta pra ela. Isso é algo que você tem que fazer, cara. Nossa. Ela já descobriu de qualquer jeito. Você sabe o quanto significaria pra ela se você mesmo contasse isso? É verdade, não, você não tem coragem. Por favor, eu não consigo. Conta pra ela ou eu mostro a gravação. Não, por favor, não. Conta pra ela. Para! Você não sabe o que tá deixando ele inseguro?
Springtrap, vai ficar tudo bem. Vai ficar bem, tá bom? Eu juro, eu não vou te odiar. Só me conta o que você queria me contar. Tá bom. Vamos lá, vai. Conta. Abre a boca. Primeiro de tudo, eu preciso te dizer que eu sempre quis ser um bom amigo pra você. Mas eu tenho sentido tanto medo de perder você. E isso me machuca tanto. Olha, mesmo que machuque tanto, eu ainda acho que você pode fazer tudo o que você quiser. Até ser uma pessoa melhor. Tá. E aí? A verdade é que eu não sou um coelhinho fofo. Eu sou só um homem que teve a alma aprisionada aqui. Eu sou um homem que matou 6 crianças na Freddy Fazbear, onde eu trabalhava. Ah, ele abriu a boca. Eu as matei porque sabia que poderia manter elas presas naqueles animatrônicos. Pra si. Isso aí, abriu a boca. E eu pensei que poderia cuidar delas. Melhor do que seus pais cuidavam. É o que é? Egoísmo pra cacete. Eu estava com problemas. Meu psiquiatra até falou que eu era muito perigoso, mas eu não quis acreditar. Eu queria ter filhos, mas eu não podia adotar por causa desses problemas. Não é uma desculpa, eu sei. Não é uma desculpa para como eu te tratei e como eu tirei as crianças de suas famílias. Então, agora você sabe. Eu acabei de perceber... Pelo menos ele teve coragem! Finalmente! Assumiu a bronca! De ser quem eu não sou para que uma criança pudesse me ver como um pai. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Por favor, não toque em mim. Eu... Quer saber? É melhor eu ir embora. Tá certo. Você vai ficar bem? Não. Mas não é problema deles. Eu já fiz o bastante. Preciso ir agora. Mas... Pra onde você vai? Pra Fazbear. Provavelmente pro inferno. Tá certo. Peraí, Springtrap. Talvez você possa ficar comigo. Vocês não iriam me querer por aqui. Eu tenho certeza disso. Eles não, mas eu sim. Eu vou te ajudar. Sabe o que mais? Meu tio é terapeuta. Talvez a gente consiga arrumar uma consulta com ele. Vai ser complicado, mas eu sei que a gente pode arranjar um jeito. Só me dá uma chance antes de tomar uma atitude drástica. Por favor. Certo. Tudo bem. Então vamos lá. Vamos sair pela porta dos fundos pra ninguém te ver. Tá bom. Vamos lá. Hã? Ah! Springtrap. Eu só queria dizer que... Eu achei muito corajoso o que você fez. Eu ainda não te perdoo, mas acho que você fez a coisa certa. Eu sinto muito. Desculpa, pai. Eu disse que ele era um pai melhor que você. Nossa. Eu nunca devia ter dito isso. Desculpa, por favor, desculpa. Tá tudo bem. Eu devia ter sido um pai melhor. Eu devia ter te protegido. É verdade. Olha, acabou de um jeito. Ok, acabou de um jeito. Que... Ok. Vamos trocar uma ideia aqui. Pois, obviamente, as pessoas já vão começar a lembrar de alguns casos que eu já até passei aqui no canal, né? Vocês viram 2019 aí, com outro cara que fazia FNAF aí, né? Enfim. O que aquela criança falou ali é bem verdade. Né? Mesmo você assumindo a bronca, eu não te perdoo. Porque, cara, pensa só o seguinte, pensa no trauma. É isso que a galera não entende. Se pôr no lugar das pessoas que perderam suas famílias. Cara, ele matou 6 crianças, velho. Falando bem, bem honesto, ele matou 6 crianças. Né? São 6 famílias que perderam. Sabe, quando um filho nasce numa família, cara, esperanças, vidas, sabe, uma vida... É renovada, a família, sabe, tá crescendo, sabe, ter uma criança na família traz muita alegria, velho, ter um filho e tal traz muita alegria pros pais, depende dos pais também, né, mas a ideia é que pelo menos as crianças, né, são esse tipo de simbologia, melhor dizendo, mesmo que os pais sejam complicados ou qualquer coisa do tipo, são 6 vidas que foram ceifadas e o cara foi completamente egoísta, ele queria pegar essas crianças. Não é o William Nefton, mas ele queria pegar essas crianças pra ser o melhor pai
Tipo, quem que você pensa que você é pra ser melhor pai, mano? Tipo, de onde você tirou que você é o melhor pai? De onde você tirou que você é melhor que os próprios pais delas, tá ligado? Nossa. De novo, ele se achar uma coisa que ele não é, ele se achar um negócio bizarro, né? E de novo, desde o começo eu achei errado. Ele entra na vida da menina, aí a menina começa a ver ele como amigo, aí ele praticamente vira um pai dois. E o pai dela normal, imagina, o cara tá traumatizado porque a mulher, pelo que deu a entender, a mulher vazou da relação, a esposa dele, a mulher que vazou. E aí a mulher não quis ficar com a filha. Sem noção, a mulher não querer a própria filha, essa mulher é uma arrombada. Cara, 9 meses ela segura essa criança na barriga e depois ela vira e fala, não quero. É pesado, velho. Que tipo, então imagina o tipo de mãe que essa Adelaia tinha. E aí, o pai, mesmo assim, queria ficar com ela. Queria, né, que fosse filha, sabe, cuidar e tal, como ser família. Então, tipo assim, eu não consigo... pôr na minha cabeça alguém que traumatiza as outras pessoas. E, mano, todo o quadrinho foi só um relacionamento tóxico, velho. Você tem noção? É só um relacionamento tóxico. É um cara que chega querendo ser pai. Querendo substituir o seu pai. Só porque, ah, é porque eu acho melhor, eu sou melhor que seu pai. Pelo amor de Deus, cara. Para, você é só um maluco. Vestindo uma roupa de coelho que tá amaldiçoado nessa droga desse traje pra sempre. Quando esse traje morrer, você vai morrer junto. Enfim, o final foi meio que ok, porque, né, o Springtrap vai ter terapia agora. Será que ela pensou em fazer uma terapia com o Springtrap? Não sei. Mas, enfim, pelo menos o que eu fiquei feliz é que a Adelaide, ela entendeu, falou, sai daqui, cara. Sai daqui. Porque, outra coisa também, toda série foi sempre esse negócio. Ah, eu tenho um negócio pra te contar, um negócio pra te contar, e nunca conta. Aí a menina descobre agora da pior maneira. Descobre... dois, sei lá quanto tempo que se Coelho ficou com ela. Aí descobre só depois. E todo mundo já sabia. E aí, todo mundo falando, conta pra ela, conta pra ela. Ah, não. Realmente eu ia ficar tão bolado quanto. Eu fiquei com umas coisas que aconteceram. Enfim. Isso é Spring Delia. Episódio final. O que vocês acharam, pessoas? Eu dei aqui minha opinião. Vocês podem mandar aí nos comentários o que vocês acharam. E se vocês tiverem outras séries, nós podemos assistir aqui e vamos ver juntos, tá bom? Muito obrigado, pessoas, por ser muito obrigado por terem assistido. Já deixa o gostei, se inscreva no canal, ativa o sino. Vocês não perderem mais nada, tá acontecendo aqui, são 2 vídeos novos todos os dias. Vocês não vão se arrepender. De novo, o canal da dublagem maravilhosa do Iron Master tá aqui na descrição, né? E vocês podem ir lá e acompanhar outras dublagens que eles fazem. Muito obrigado, pessoas, eu me despeço de vocês e até a próxima.